tarde, pessoal. Tudo bem? Então tá bom. Gente, é o seguinte. Havia um programa chamado Jovem Guarda. E nesse programa, que era um programa de domingo, o Roberto Carlos apresentou um rapaz, um moço novo, que chamava Paulo César. E esse cantor tinha praticamente o mesmo timbre do Roberto Carlos, quando era o começo de carreira. E a canção é do Carlos Roberto. Essa é a última canção que eu faço pra você. Já cansei de viver iludido, só pensando em você. Se amanhã você me como outro alguém, faça de conta que pra você não sou ninguém. Mas você deve sempre lembrar que já me fez chorar. A chance que você perdeu, nunca mais vou lhe dar. E as canções tão lindas de amor que eu fiz ao luar para você, confesso. Você ouvirá no rádio a tocar, lembrará que seu orgulho maldito só me fez chorar por muito lhe amar. Peço, não chore, mas sinta por dentro a dor. Ao lembrar o que passou.
Não sou ninguém.